Líder Piauí está de volta e aqui, ao meu lado, a jornalista Cristiane Ventura. Vamos falar um pouquinho da Roda da Vida? Você preencheu a nossa Roda da Vida e está aí o seu resultado. Você deu nota, Cristiane, em cada área prioritária que nós colocamos na nossa Roda da Vida. Familiar, área de família, você deu 10. Parabéns! Como é que você consegue chegar nesse resultado? Eu, durante muito tempo, eu diria que o profissional sempre teve à frente, né? Mas assim, eu tive uma base familiar muito forte, sim, muito forte. Nós somos de um núcleo pequeno, meu pai, minha mãe e mais três filhos, né? Então, a gente tem um suporte e uma história da família dos dois que é de muito apego, de muito cuidado. E eu transferi isso quando eu casei e depois quando eu decidi ter filhos, né? A gente deu uma parada e assim, encontrei uma pessoa que também tem um foco muito, muito familiar. Então, Ou seja, o valor familiar. Isso. A gente devotou parte da nossa missão, digamos assim, para cuidar dos filhos. Meus sim, filhos, Tarsila Maria tem 6 anos e Levi tem 4, né? E desde que eles nasceram, minha vida mudou radicalmente. Eu tive que descompensar o profissional. A menor área, então, foi a área de entretenimento e lazer. Nota 6. Fui ficando em segundo plano. Segundo plano. A diversão. É, essa roda mostra que a gente precisa tentar um equilíbrio, tira um pouco a gente da zona de conforto, Se você for ver, eu acho que aí pela sua avaliação... Ela é uma roda, e para rodar ela precisa estar equilibrada. Entretenimento, né? Lazer, saúde, são coisas que pertencem a mim, vão ficando mais em segundo plano. Né? Quando a gente colocar a família ali no topo, e aí não só os filhos do marido, as outras pessoas que fazem parte, né, da sua família, a gente tem que tentar dar uma atenção. Meus pais, que já estão na terceira idade, precisando de qualidade de vida, ter que cuidar deles, né? Carinho para os meus irmãos e outras pessoas que estão envolvidas na nossa vida familiar. Mas aí a gente vai esquecendo disso um pouco, principalmente quem tem filhos pequenos. É verdade. Né? Eles consomem muito. E aí, na hora que a gente precisa pensar no entretenimento lazer, o nosso passa a ser o deles. Você acaba tendo que misturar o seu com o deles. Nós, agora, depois de 6 anos, né, da Tarsila, que a gente está começando a eleger os nossos momentos sozinhos. Sim. A nossa vida a dois está sendo recuperada. Que é importante também você manter a vida do casal, é fundamental. É, fundamental. Bom, essa é a roda da vida, o teu resultado. Espero que você consiga olhar para ela e enxergar algumas estratégias, alguns insights, para que você possa estar melhorando o teu aspecto familiar, entretenimento, lazer, dinheiro e por aí vai, tá? Tá bom. Essa é a nossa contribuição. Obrigada. Vamos voltar então ao papel de mãe, a missão de mãe, que você estava falando aí, veio até um pouco de emoção lembrando do exemplo da tua filha. É uma missão de vida, Cristiane? Eu acho que é. Quando eu fiquei grávida da Tarsila, né, eu queria ter filhos, né, a princípio, assim, quando eu era adolescente, eu pensava, quero ser mãe de gêmeos, achava muito desafiador ter dois filhos ao mesmo tempo. Eu pensava também, quero adotar filhos, né, ainda penso, sim, ainda é possível isso, ainda tem tempo para isso. A gente está tentando se estruturar para poder dar condições de acolher mais uma pessoa na nossa família, ou duas, não sei, talvez o que vier, o que puder. Claro. Então, quando a gente decidiu ter filhos, eu tive uma gravidez antes da Tarsila e eu estava num pique de trabalho muito louco. E não foi uma gravidez, foi muito curta, né? Eu sofri um aborto espontâneo. E aquilo me gerou um sofrimento momentâneo muito impactante. Uma frustração. Então eu disse, não, eu tenho que parar, repensar, vamos voltar para o planejamento de vida. Né? Precisava desse tempo. E aí fui para médico fazer, né, um check-up, verificar. Os médicos diziam, não, isso é muito comum, mulheres na primeira gestação ter aborto espontâneo. Eu estava com 33, 34 anos, eu tive a Tarsila com 35, para você ver o tanto que a minha vida profissional esteve, sim, no topo, até claro, aí, né? E aí, fiquei grávida da Tarsila e disse, não, agora eu vou desacelerar para curtir esse momento. E o meu marido me acompanhou nessa, então foi uma gravidez muito tranquila, sabe, a gente conversava muito, a gente curtia muito, todos aqueles passos do médico, de ouvir o coraçãozinho, sim, batendo, de saber se estava tudo bem, a gente... Preparação do quarto, tudo, do vivemos esse momento, e os amigos, a família, todo mundo junto, foi muito bacana. Então, fui para a maternidade, ter a Tarsila, e nenhum sinal me dizia que seria diferente. Sim.
Tenho uma amiga muito espiritualizada que, uns 2 meses antes da Tarsila nascer, ela disse que teve um sonho. E ela ligou para minha mãe e contou sobre esse sonho, né? E ela ficou meio sem jeito de conversar comigo, porque uma mulher grávida é sempre muito emotiva. Sim, sensível, né? É uma fase muito sensível da vida de vocês, mulheres. Sem dúvida. E aí a minha mãe disse: olha, a Naira quer conversar com você, que é inclusive uma amiga jornalista também. Ela teve um sonho e ela queria te contar sobre esse sonho. E ela veio me falar, eu disse: vem me contar essa história. Ela disse que no sonho ela teria sentido a presença de uma luz muito forte. Aí começou a me dizer que eu me preparasse, que eu teria na minha vida uma pessoa muito especial. Eu confesso a você que quando ela me falou disso, eu imaginei assim o que eu já pensava para um filho. Sim. Uma luz, uma bênção, né? Então, tudo de bom eu imaginei, mas eu jamais pensei que esse especial, talvez que ela estivesse me preparando, não sei, das coisas de Deus, porque eu acredito claro. Muito em Deus, fosse um sinal de que seria diferente, né? Seria muito especial. A dimensão desse especial claro, era inimaginável. Sem dúvida, você não conseguia mensurar isso. É. Então, aquilo me tocou bastante, meu marido também compartilhou dessa mesma emoção, e a gente ficou mais feliz ainda. Olha, eu acho que vai ser muito bacana quando ela chegar. A gente não está conseguindo entender, mas vai ser muito bom, muito bom, muito bom. E assim foi. Quando ela nasceu, a gente percebeu que era uma criança frágil, ela nasceu com baixo peso. Na maternidade, logo a gente quis saber do que se tratava, os médicos ainda não tinham percebido. E uma semana depois foram aparecendo os sinaizinhos, né? Repetia aquele exame da orelhinha. Os médicos diziam: não, pode ser resto de parto, vamos esperar mais um pouco. Eles foram dando tempo para a gente entender que nós teríamos passos mais difíceis que Sim. outros pais para cumprir. Entendo. Mas também não era o mais difícil, porque nós conhecemos muitas histórias. Eu acho que daí a importância da gente falar disso, porque a gente conheceu muitas histórias muito mais doloridas do que a nossa. Claro. Né? E que serve na verdade, até como motivo de motivação para continuar. Sem sombra de dúvida. Outras mães que não tinham instrução, não tinham apoio da família, não tinham marido ao lado, né? Tinham vários outros filhos para dar assistência, ela era a nossa primeira. Então, de todo jeito, a gente se sentiu abençoado, né? Então, a gente correu atrás, a gente ficava chateado às vezes quando a pessoa dizia: olha, não vai deixar teu filho no fundo de uma rede e tal. E eu ficava impressionada com uma observação dessa. Mas eu jamais pensei numa coisa dessa. Claro. Para mim, a Tarsila é muito mais forte do que qualquer um de nós. Ela só mostra isso, né? E só que isso acabou me mostrando que tinha muita ignorância no meio que a gente estava. A sociedade não estava preparada para essas diferenças. Aí a gente começa a perceber onde está a missão. A nossa missão não é cuidar dela, porque cuidar dela é missão de mãe e de pai, cuidar dos filhos. Eu tenho dois filhos, para mim os dois são especiais. Isso é uma função natural de pai e mãe. Sem sombra de dúvida. O especial estava em quem está em volta da gente, né? Quem está em volta da gente? A minha mãe diz assim: então fé em Deus que a minha neta, a Tarsila, ela vai escutar e vai falar e tal. Mãe, ela fala em Libras. E a minha perspectiva do meu marido, a gente tem fé em Deus que a sociedade vai estar preparada para conversar com ela. É mais fácil a gente pensar assim. Sim. E é isso que a gente tem que mudar, a consciência das pessoas. Então, nossa luta é você nesse acha sentido. Que o significado que você deu para esse evento que aconteceu na sua vida, o significado de que realmente veio como algum ser especial, isso fez a diferença em você conseguir continuar essa fortaleza que você é hoje? Eu não me vejo como fortaleza. Assim, eu tento fazer com que as coisas pareçam o mais natural possível. Sim. Na nossa casa, a lei é essa. Tudo é normal para a gente, né? Se a Tarsila ficar doente, se o Levi ficar doente, a gente enxerga as perspectivas. A gente pensa em escola para os dois, a gente pensa em saúde para os dois. A gente não enxerga que nós somos pais especiais, sim, nós somos pais. Sim. E nessa missão de ser pai, nessa missão de ser mãe, a gente tem que dar o melhor da gente, né? Eu me emociono muito. Eu imagino. E até me sinto também emocionado e lisonjeado por estar aqui junto com você. Essa é a primeira vez que eu falo publicamente sobre isso, né? Assim, vários colegas jornalistas já tinham convidado
eu não me sentia preparada. E no começo havia uma rejeição porque eu tinha medo que as pessoas achassem que ou quisessem colocar num lugar diferenciado por estar vivendo uma experiência, sim, assim. E eu queria muito que as pessoas entendessem que nós somos pais como outros pais e que nossos filhos são iguais a todos os outros. Com por isso todas que eu as acho diferenças que é importante pertinentes. Você falar eu sou naturalmente. Diferente de você, né? Sem dúvida. Temos que nos educar para isso. Obviamente. Mas tem muita batalha pela frente. Ah, eu imagino. Uma escola inclusiva, uma escola bilíngue, por exemplo. Né? A gente está criando um filho, dois filhos. E o meu filho, que não tem nenhuma deficiência física, ele está muito mais preparado para a sociedade que a gente sonha. Sem dúvida. Ele a educa as outras que ele pessoas. Tem, ele tem educa. 4 anos e ele diz, mamãe, a Tarsila vai falar, ela já fala, filho, ela fala em Libras. E ele já aprendeu a falar em Libras. Libras. Então, quando alguém pergunta, ele já explica, ele já tenta convencer as pessoas disso. Eu tenho um cunhado, irmão da minha esposa, que também é surdo e mudo. E o núcleo familiar dele também todos são surdos e mudos. E nós tivemos, recentemente, desenvolvemos dentro da família um curso de Libras para que todos nós pudéssemos nos comunicar melhor com eles. Importante. Eu acho isso fantástico e fundamental. A partir de então, minha filha de 5 anos de idade, a mais nova, também aprendeu a usar Libras. E a partir de então, nós estamos nos comunicando mais, estamos percebendo mais as necessidades deles. Então eu acho que essa sociedade que você está falando é extremamente necessária hoje. E se você for buscar em percentuais, o percentual de pessoas necessitadas nesse tipo de comunicação é enorme. Sem dúvida. Eu tive recentemente na cidade de Fátima, em Portugal. Fui lá visitar o santuário de Fátima e gente, eu achei lindo. Um lugar emocionante, uma energia muitas fantástica energias boas. Que eu desejo para qualquer, independente da religião que você segue. Eu acho que e lá é um lugar muito ecumênico. Uhum. Então lá você encontra pessoas de várias outras religiões, mas é um lugar fantástico. E eu fiz algumas filmagens lá desse lugar. Vou pedir licença aqui um pouquinho, nesse dia claro. Especial, Dia das Mães, para mostrar ao nosso telespectador assim você vai me emocionar alguns mais, trechos né? da nossa viagem lá de Fátima. Vamos à viagem de Fátima que eu tive agora recentemente. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Olá, eu estou aqui mais uma vez no Santuário de Fátima. Aqui atrás vocês estão enxergando a Basílica de Fátima, a principal basílica, e que nesse momento está em reforma, esperando a visita do Papa. Aqui atrás tem uma outra capela, que nesse momento acontece uma missa campal, onde os fiéis começam a chegar e participar dessa missa. É aberto ao público, e vem gente do Brasil, vem gente de outros países, do mundo inteiro. Aqui a gente encontra várias nacionalidades, várias línguas, energia do lugar nos mostra o quanto é importante estarmos aqui nesse momento, o quanto de repente vale a pena você que está aí assistindo vir a Fátima visitar o santuário. É um lugar realmente muito encantador. Eu estou aqui sentindo uma paz enorme. Talvez pelo simples fato de estar aqui no santuário. Nós vamos agora à outra igreja, a da Santíssima Trindade. Eu quero mostrar um pouquinho para vocês também da grandiosidade que é a igreja da Santíssima Trindade. Vamos lá. E eu estou aqui, como eu falei, na igreja da Santíssima Trindade. E você pode perceber pela arquitetura que segue os moldes mais modernos. Mas é uma igreja que encanta muito. Lá, o ambiente lá dentro é muito bonito. Está fechado, nós não vamos poder entrar, mostrar para você o interior da igreja, mas é um lugar muito bonito. Mas Fátima, por ser um lugar muito ecumênico, tem vários outros lugares aqui e várias outras religiões, pessoas que de várias outras religiões passam por Fátima, talvez pela energia. Você vai ver aqui a grandiosidade que é o monumento, essa imagem, essa estátua do João Paulo II. Olha os detalhes, olha o tamanho da estátua, olha o tamanho do monumento. No monumento você encontra um texto, talvez escrito por João Paulo II, a Fátima, no ano de 1982, maio de 1982.
onde ele declara aí essa devoção à Nossa Senhora de Fátima. Está aí para você que está nos assistindo. Mais um monumento aqui em Fátima, mais um espetáculo aí para os católicos. Aqui vem pessoas tirar foto, filmar, registrar esse momento de ter passado aqui pela estátua de João Paulo II. E aqui eu me despeço da linda cidade de Fátima e saio daqui energizado, com a paz no coração enorme. Você que está nos assistindo, se vier a Portugal, venha um dia conhecer Fátima. Eu tenho absoluta certeza que você vai gostar muito, assim como eu gostei. Um abraço a todos. Pois é, Cristiane, essa viagem de Fátima me emocionou muito. Eu vi pessoas, conversei com pessoas com histórias encantadoras, de superação, imagino, assim como a sua. Imagino. E eu fico muito agradecido de você nesse dia especial, Dia das Mães, até uma forma de homenagear a minha mãe, Dona Eneida, um beijo muito especial para a senhora. Eu sei que a senhora está me assistindo. Em nome da senhora, eu homenageio todas as mães do Piauí, do Brasil e do mundo também, que a gente está na internet. Coisa boa. Cristiane, chegamos então ao final desse nosso programa especial. Eu estou emocionadíssima. Eu estou percebendo, também estou muito feliz. Você tem uma energia incrível. Obrigada. Se antes eu já te admirava como profissional, agora, conhecendo um pouco dessa tua história, dessa tua linda missão de ser mãe de um ser especial que é a Tarsila e o Levi também, né? Porque acaba trazendo também alguns momentos importantes e até aprendizados para todos que estão à volta dele. Né? Sem dúvida, sem dúvida. A vida dos meus filhos é hoje minha vida, né? Minha inspiração. Eu quero que eles tenham um mundo muito bacana, né? Que eles sejam bem recebidos na fase adulta deles, que eles possam construir suas histórias, que eles possam ter suas lindas famílias. E agradecer demais essa oportunidade, né? Você, Andréia, TV Antena 10, essa casa, os amigos, mandar um beijo enorme para minha mãe, Dona Sonia, que é uma mãe fantástica, maravilhosa, que toda a minha inspiração vem dela, vem da força que ela imprimiu nas nossas vidas. Que bom. Parabéns mais uma vez. Feliz Dia das Mães para você. Obrigada. E para todas as mães aí que nos assistem, um excelente domingo, um dia muito especial para todos vocês. Líder Piauí está chegando ao fim. Até o próximo programa.